Chefe bancada PUDD Antônio de Sá Benevides atou declaração política né, e a Parlamento Nacional e a sessão solene abertura terceira legislativa, quinta legislatura. Deputado bancada oposição né, atetem, areba dinâmica política né, bem moço e arailarang, a rua tinen rihun rua sanulu restinhito, to rihun rua rua nulu, povo dúvida bot ba desenvolvimento Timor-Leste nian, né, bem continua marca passo. Membro órgão legislador ne reconhece desenvolvimento e arailaran la belelau tamba político sirahanoin liu maksira nia interesse partidário. Hareba dinâmica política ne bemosu e arailaran. Agosto 2017 to 2020. Musu perguntas bot, kusi povo vai leva sira, kodi husu. Kuo vadis Timor-Leste. Timor-Leste atubah ne be. Baseia bo observação, usi maraileur, nomosi arailaran. Ema dia angkat tak desenvolvimento Timor oras ni marka pasu ya fatin. Tambah sama marka pasu. Resposta simples deit. Tambah ami didak politikus ira. Ami preocupa dada ahi anar ba ami ikan sardina. Musumos perguntas. Tambah sa uluk funu asoro inimigo ini unidos. Ma be agora ukuna antia ini fahe malo. Resposta simples. Tambah poder. Tamba poder a minha tudo ba povo, a minha inconsistência e a minha decisão. O hing a metete ida, abang metete buat siluk. O hing halo ida, abang halo buat siluk. Nai presidente da república, no malok doben sirhutu. Liu si situação política horas ne, nebe musu da dang hitimor, no hierai larang, no hierai larang, no moras covid nebe lahe la mundo tomak. Halo ita, politiku sira, hamusu pratica virtudes teologais. Virtudes teologais ne beita naram fé, esperança no caridade. Chefe bancada UDT Francisco David Carlos Mosateteng, o hinlorong ne laos tempo atu buka fosala bamalu, no hatudu lima bamalu, mai be hamutuk hadia hodi labele repete tan situasaung hanesane ia futuro. Ia kaza magna idane, ita hari ho rui ne be nak lekari ia Timor larang tomak, orang ne be nak suli, valores irane, kita tem seraturi tini atitudi governação de dia, lidi rida dia, naiulu ni dia, kode hakuru ba konsisaun RDTL. Haumanyo fatina ne, representa povo Timor Laran Tomak in geral, lari bakor, especialmente inan falo ku ankia kuritista sira, ne bek to in Loran Sihaleri. Representa mos nuder sobrevivente massacre Santo Cruz Tomak, geração foi da nebeke início a unidade nacional ou de ruim ran basuru balariti a Santa Cruz. Mai be a uso ba ukunai na iulum bocira. Dali datang laos tempo a tubuka itanisala. Mas tempo a moto ou de hadia itanisala ou de futuro Timor ne bawain. Ia Lorenzo Nulo Resin Lima Fulang ne Presidente Republika Francisco Guterres Luolo halu abertura ba sesaun parlamento terceira legislativa quinta legislatura hodinune parlamento bele continua halau debate ba orçamento zara l'estado ne be apresenta husi governo. Celestina Teles, Elio Gaio, Ziemen.